Está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Na Livraria Manancial você encontra uma grande variedade de Bíblias para o seu crescimento espiritual. Grande promoção de Bíblias de estudo pentecostal. Nossa maior satisfação é atender bem. Venha conferir as novidades da Livraria Manancial. Livraria Manancial, a loja do povo de Deus. Dantas Barreto 1031, fone 3334-9252.